Dona Maria, seu Heraldo, eu preciso falar uma coisa muito legal. Tá. Vocês estão aqui num programa não só para contar a história de vocês. O que vai acontecer aqui hoje é algo que a minha plateia já sabe. Que o pessoal de casa já sabe. Todo mundo já sabe, menos vocês. Mas é algo tão especial, tão inacreditável, é algo que até hoje nós nunca fizemos no palco desse programa, nunca conseguimos. Mas eu tenho certeza que hoje vai ser o dia mais feliz da vida de vocês. É ou não é, gente? Ah, meu Deus do céu! Você sabe, imagina o que vai começar a acontecer. Mas ó, eu não posso falar nada ainda para vocês, mas antes de todas essas surpresas, eu quero mostrar para vocês o que, que a neta de vocês andou aprontando aqui em São Paulo. Porque a Rivânia teve um dia muito especial, ela fez um monte de coisas que ela nunca tinha feito na vida. Essa criança que emocionou o Brasil inteiro salvando os livros, a coisa mais importante na vida dela, ela brincou um dia inteiro num parque de diversão, andou na montanha-russa, foi ao cinema. Gente, ela foi ao cinema pela primeira vez. Olha a emoção da Rivânia. Vamos assistir. Olha o dia que a netinha de vocês teve. Vocês não imaginam a surpresa que a gente preparou para a Rivânia hoje. Você tá preparada para ter assim o dia mais incrível da sua vida? Tô. E cadê a animação? Gente, é um parque só pra ela, um parque com tudo que uma criança sempre sonhou. Você vai brincar muito hoje? Vou me divertir bastante. Vai se divertir bastante. Muito emocionada. Você tá emocionada? Tô, pra andar nos carrossel, estou. Não tem preço fazer isso por essa criança. Linda. Nossa, tô cansada. Eu também. O que acha da gente dar uma pausinha assim nas nossas brincadeiras? E pegar um cineminha. Você já foi no cinema? Não. Nunca? Nunca na minha vida. Tem vontade de assistir um filminho? Tenho. Nossa, o filme já vai começar. Olha só, cinema inteirinho só pra gente, Rivânia. A gente onde? Montanha-russa! Montanha-russa, ai que medo! Com medo, com medo! Vem aqui do meu lado! Ai meu Deus! Ai, deita aqui! Me conta, tá cansada? Não. Não? Não. Aproveitou muito o seu dia? Muito, como muito que mesmo. Foi? Conta pra mim. Legal, muito bom. É muito bom. Sabe que não acabou por aqui, né? Não, não sei, que não acabar por aqui. É, você já sabe, né? Já tá craque, já. Tia Ju, quer te falar que tem mais uma grande surpresa pra você. Grande ainda mais surpresa. Mais surpresa, só que essa eu não posso falar agora, você só vai descobrir lá na hora, combinado? Ah, combinado. Tá ansiosa pra saber o que é? Tô muito ansiosa, muito, muito. Muito, muito, muito? Muito bem. Então vamos lá pra essa surpresa? Joga a bolinha pra cima. Ah! Eu não quero nem ver o que vai acontecer legal, nesse palco. Legal. Você já sabe, todo mundo já sabe. Alguma vez você já tinha visto a sua neta se divertir tanto assim? Não, até hoje não tinha visto, não. Nunca? E a senhora? O que, que a senhora sentiu quando viu a sua neta brincando desse jeito? Hã? Eu fiquei com uma maçã e vi minha neta nessa situação. Coisa que ela nunca passou por isso, né? Bom, gente, vamos trazer a Rivânia, porque chegou a hora da emoção de verdade. Ó, ela vai entrar, ó.
Olha, tá chegando, tá entrando. Oi, meu Deus, olha como ela tá linda. Vamos ver como é que vai ser esse encontro agora, hein? Tá todo mundo com o coração apertadinho, né? Vocês sabem o que que, né? Principalmente uma pessoa, né? Principalmente uma pessoa. Vamos lá? Vamos. Então, minha plateia maravilhosa, gente de casa, vamos receber com muito carinho essa menina pra lá de especial, essa menina que com essa foto comoveu um país inteiro. Seja bem-vindo ao palco do Hora do Faro, Rivânia, a menina que salvou os livros. Ó, oh, tá todo mundo aplaudindo o que você fez. Pode aplaudir ela. Nossa, muito linda. Você já era linda, só que agora com esse vestido e com esse cabelo você tá mais bonita, viu? Obrigada. Ivane, sabe que você emocionou todo mundo com a sua história? Sabia? Sabia. Sabia que você foi muito corajosa? Como é que foi aquele dia, meu amor? O que que você sentiu naquele dia? Você estava na sua casa brincando, e aí o que que aconteceu? Me fala. Logo no começo? É. Você estava lá, e aí começou a chover muito forte? Não, foi logo assim. Ah. Aí eu estava brincando lá no meu quarto, aí a vovó disse, tá chegando mais água, vi? Eu disse, tá certo. Aí no rádio disse, não pode se preocupar não, que só é da chuva. Aí a vovó nem ligou mais. Aí depois a água foi aumentando. A água foi subindo? Foi, aí deu uma cheia. E aí encheu tudo? Foi, alagou tudo. Só tem 3 casas que não alagou. E aí a sua avó falou uma coisa pra você, pra que você levasse o que fosse mais importante na sua vida. Pra você salvar, porque a água tava subindo, vocês podiam se afogar, né? Foi. E aí a sua avó falou pra você levar o que você mais amava, o que era mais importante pra você. Meus livros. E os seus livros são a coisa mais importante pra você? É. Mais do que a sua boneca? É, mais do que a minha boneca. Mais do que a televisão? Mais do que tudo na minha vida. É... Por que que é tão importante os seus livros? Por que que a escola é tão importante pra você, meu amor? Porque dentro dos meus livros é o meu futuro. Aí eu gosto de ler, gosto de aprender. Quer dizer que dentro do seu livro, com estudo, você pode ter um futuro melhor, é isso? É. Você sabe que você ensinou muita coisa pra gente? Sei. E aí depois desse dia você ficou famosa, né? Foi do dia pro outro. É verdade que você tá dando autógrafo? Tô. Será que você pode, assim... Posso lhe dar um? Oi? Posso lhe dar um? É. Será que você pode me dar um? Posso. Pode? Por favor, produção, por favor. Você me dá o seu autógrafo aqui? Pode dar o seu microfone aqui pra mim? Pode dar o seu microfone aqui? Isso. E é esse autógrafo que você tá dando pra todo mundo agora. É verdade que apareceu muita televisão lá, muito jornal, muita revista? É verdade. E você já deu quantas entrevistas já? Um bocado. Ó, vou mostrar pra você aquela foto ali, ó. Quando você olha pra aquela foto, a sua carinha com medo, a sua carinha abraçada com os livros, naquela hora, o que que você tava pensando, Rivane? Eu tava pensando em rezar pra ninguém morrer da minha família, ninguém de lá. Nesse momento você estava com medo que você estava separada da sua vovó. Ali você tinha sido separada da sua vovó. A sua vovó tinha ficado na casa e você estava sozinha. O que passava na sua cabecinha ali? Eu não sei dizer não, essa parte não. Você estava com medo? Tava. Você achou que você não... Oi? Bastante medo. Você achou que você não ia mais ver a vovó? Achava.
Mas graças a Deus deu tudo certo, né? Foi. E você sabe que esse seu amor pelos livros, essa sua foto, emocionou o nosso país inteiro, que você virou, você deu uma lição, você ensinou, tão pequenininha, você ensinou pra gente uma coisa muito linda, que é o amor pelos estudos. Você sabia disso? Sabia. E o que que você vai ser quando você crescer? Eu ainda não sei o não. Você falou que você queria ser professora? Foi. Mas você gosta de brincar também, não gosta? Gosto, mas só que eu não tenho muita certeza. Você não tem muita certeza? É. Você tem muito amiguinho? Tenho. Você gosta de ajudar seus amiguinhos também na escola? Gosto. Gosta? Gosto. Então, olha aqui o autógrafo que ela me deu, olha que beleza, ó aqui, ó, tá aqui, ó. Adorei o seu autógrafo, mas tem uma coisa que eu preciso mostrar que aconteceu com você também, porque é o seguinte, você já foi ao cabeleireiro, já fez esse cabelinho muito bonitinho, já colocou esse vestido muito bonitinho, já passeou no parque, foi legal o parque? Foi muito legal. Foi? Foi. Você gostou de São Paulo? Me diverti bastante aqui. Mas me contaram que você conheceu uma amiga minha, assim, que você também gosta muito, né? É, não é verdade? É. É, mas peraí, deixa eu até levantar que agora meu joelho... Ai, ai. Ai, eu não aguento, meu joelho dói. Ai, peraí. Ah. Ah. Tio, tá velho. Sabia que eu tô velho? Sabia não. Eu tô velho. Eu não sabia. Mas eu tô, viu? Eu vou levantar, peraí. Ah. Você viu que eu tô bem de saúde, né? Muito bem. Agora, essa sua amiga que você ama, não é só você que ama. O Brasil inteiro ama essa amiga, porque depois que você conheceu ela, agora ela é também sua amiga, certo? Certo. Certo? Certo. Posso mostrar então você conhecendo essa sua amiga? Da Xuxa. É, posso? Pode. Então, olha o que que essa menina aprontou com a Xuxa, a nossa eterna rainha dos baixinhos. Xuxa, beijo, olha aí, vamos ver. Oi, Rô, tudo bem? Um beijo pra você, pra toda a sua plateia, todo o seu público de casa. Eu tô muito feliz em poder estar aqui, poder participar desse quadro, onde eu vou conhecer uma menina muito especial, que eu vou chamar carinhosamente de Ri, né? Um pedido pra ela. E ela marcou pra caramba a gente, com aquela imagem linda, ela segurando os livros na mochila. E eu fico imaginando, assim, na minha cabeça, assim, se alguém chegasse pra mim e falasse, pega o que você tem... Pega rápido alguma coisa que você tem de maior valor, de mais valioso e vai embora. Fiquei pensando o que eu ia pegar lá em casa de maior valor. Né? Puxa vida. Não sei, alguma coisa, um objeto que eu pegasse. Acho que eu ia tentar pegar meus bichinhos, meus cachorros. Eu ia tentar, não sei, fiquei pensando. Como é que essa menina tão novinha, né, deu essa lição pra gente, essa imagem linda dela segurando os livros. Bem, e eu tô aqui para participar desse teu quadro maravilhoso, onde eu vou fazer uma surpresa para ela, tá? E você também, é de casa, vai acompanhar tudinho, tá é bom? Demais, Xuxa. Beijo, Rodrigo. Um beijo, fica meu amor. Fica aqui comigo agora para você ver o que vai acontecer. Tô aqui, não tô aqui, tá todo ideia mundo... Que eu tô aqui do lado dela, e ela vai achar que eu tô, sei lá, no Rio de Janeiro, no meu camarim, e eu vou começar a conversar com ela. Agora ela vai começar a me ver, tá bom? A Xuxa vai conversar com ela da televisão. Olha isso, que inacreditável, olha lá. Cinco patinhos foram passear. Ai, meu Deus. Além das montanhas para brincar. A mamãe gritou, quá, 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 quá. Oi, Ri, tudo bem? Tudo. Que bom. Ela tá falando com a TV. Com você tá legal? Tô. Qual o nome dessa boneca? Não esqueci agora o nome dela. Eu vi, né? Ela fala, né? Com oh. Olha que legal, faz ela falar de novo. Animais fofinhos. Oh, eu queria saber de você. Como é que tá a sua vida? Bem. Tô sabendo que você tá fazendo um monte de entrevistas, né? Com um monte de gente. É, um bocado de gente vai lá em casa me entrevistar. Por quê? Só por causa que você segurou seus livros, agarrou ele na hora de ir embora? É. O que você pensou na hora? Por que você não pegou outra coisa, pegou só os livros? Eu não sei, não. Aí eu peguei. Foi a única coisa mais importante que eu quis. Você gosta de cantar? Gosto. Canta uma música pra eu ouvir. Ah, de amor, beijo baixinho, é de escola. De coração, beijo docinho, é de escola. F de feijão. Muito bom. Você não acha esquisito eu estar falando contigo assim na televisão? Você sempre falou com as pessoas pela televisão? Não, tô falando agora. Eu queria muito te conhecer, sabia? Eu também queria muito te conhecer.
Pena que eu não posso te dar um beijo nem um abraço, porque eu tô aqui no meu camarim e não posso estar aí com você, né? Tá. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer olha, muito, olha agora, hein? Sabe quando a gente pensa muito assim, olha, olha coisas, agora, as gente. Coisas acontecem, sabia? É. Vou ficar pensando em te conhecer. Quem sabe eu não te conheço logo, né? É, né? Talvez. Então tá bom. Ri. Meu Deus. Vou te conhecer logo, logo, tá? Tá também, tá, vou lhe conhecer logo, logo, Chu. Então tá bom, Ri. Beijo. Beijo, tchau. Tchau. Ai, meu Deus do céu. É agora. É agora. Olha a surpresa. Olha o que a Xuxa vai fazer por essa criança. Só podia ser a nossa Xuxa. Eu gosto demais dela. E essa aqui nem imaginava, nem passava pela cabeça. Olha lá, olha lá, olha lá. Oi? Cadê aquele abraço que você disse que ia dar? É isso, é a melhor coisa que existe. Não é à toa que a nossa rainha sempre vai ser, né? Tudo. Eu trouxe pra você, você não deve ter. Do 1, 2, até todos os números. E eu tenho uma outra coisa pra te falar. Parece que a tua televisão morreu afogada, né? Foi, queimou. Queimou, né? Então, a gente podia fazer o seguinte. Se eu vou te dar o DVD, você precisa de uma televisão pra ver. Aí a gente podia pegar essa televisão que tá aqui pra você, aquele coisa de DVD também ali pra você poder ver na sua casa, com teus irmãos, com a sua avó, né? É, é. Cara, que bom te conhecer. Que bom te conhecer também. Qual é o teu maior desejo agora? O que o teu coração pede? Uma casa. Uma casa? Meu coração pede isso. Então vamos pensar junto pra ver se de repente acontece. Vamos lá, vamos pensar. Vamos imaginar uma casa bem bonita? Vamos? Você vai botar seu avô e sua avó dentro dessa casa, tá? Com teus irmãos visitando você. Vamos pensar. Quem sabe um dia acontece, né? Quem sabe. Você tá famosa, tá todo mundo conhecendo você, você tá dando entrevista. Tem gente que... Eu já tô dando autógrafo. Tá dando autógrafo, Rio? Caracoles! Eu acho que as pessoas nunca imaginaram que você fosse pegar um livro, né? Ou salvar os seus livros. De repente, eles iam pensar que você poderia pegar vestido, brinquedo, sei lá, né? Qualquer outra coisa. É, aquilo ficou marcado, né? Na cabecinha das pessoas. O que mais que você gosta de comer? Doce, bolo de morango, mas só que eu nunca comi. Tu nunca comeu bolo de morango? É, tem um perfume que é da Xuxa Miguel, né? Xuxa da Miguel. Isso. Você quer? Eu acho que eu tenho um aí. Eu quero. Esse cheiro que eu tô usando. Você gostou? Gostei. Eu vou pegar pra você então meu perfume, tá? Ela gostou do meu cheiro. Ela falou, mas só tem assim, ó. Já tá usado. Lá em casa que tem um novinho. Poxa, gente, não tem novinho. Vou levar um usado pra ela mesmo, do meu cheiro, que ela gostou. Então tá. Uma coisa, as surpresas não param por aí. Fica olhando. Não tinha novinho, peguei o meu mesmo. Já que você gostou do meu cheiro, depois eu te mando um fechadinho, tá bom? Tá. Passo pra trás de você? Pode. Tá com você. Eu tenho uma coisa pra te falar. Daqui, você vai encontrar com o Rodrigo. E aí, vai ter mais surpresas pra você. Tá. Você não vai esquecer de sempre querer bastante as coisas com o coração, tá? Promete tá. Pra mim? Prometo. Então tá. Sempre faz assim, ó. Olha pra cima e fala, obrigada. Obrigada. Isso. Vamos agradecer aí você, porque eu queria te conhecer, tô te conhecendo. Obrigada, Deus. Obrigada, Ri. Obrigada, Dê. Obrigada, Xu.